Sabe o que é que eu vou dizer aqui? Que quem empina moto, é um otário. De maior, de menor, você é um otário. Certo? Você é um trouxa, um bobão, um babacão, um otário. Especialmente aquele que tira o cano da moto para fazer barulho. Pronto. Esse aí é o pior que tem de todos. Esse é o pior que tem de todos. Esse. Além de tirar o cano da moto, todo cara que tira o cano da moto para fazer barulho, ele é corno. Corno. Chifrudo. Rodrigo, como assim? Eu vou explicar o porquê ele é corno. Ou tu acha que é brincadeira minha? É não. Eu vou explicar o porquê ele é corno. Ele é corno. Sabe por quê? Se é pra avisar ao pé de lã, ao urso, que tá com a mulher dele, que ele tá chegando. Aí ele faz na esquina pra o urso, olha, pular o muro do quintal, pular a janela, sair, e a mulher tá lá como se não tivesse com o urso. Aí ele chega avisando que tá chegando em casa. Pronto. Esse é o corno. Se você vê em Guarabira e região do Brejo, Paraíba, Brasil, mundo, um cabra desse com a cinquentinha, pop, bis, uma moto pequena, certo? Sem o cano, fazendo barulho, perturbando o sossego alheio, isso é crime de contravenção penal. Uma vez que eu entendo um pouco do direito penal, é crime de contravenção penal perturbar o sossego alheio. Vai detido, detenção na delegacia, vai responder por esse crime, certo? Então, se você vê um trouxa desse sem o cano especialmente, você pode dizer e apontar, lá vai um corno. Pode dizer sem medo de errar. Ali é um corno que chega perto de casa, acelera a moto, faz o barulho da moto, dá uns pipocos, né? Pronto. É pra avisar o urso que tá com a mulher dele dentro de casa que ele tá chegando. Pronto. É só pra isso. Além de perturbar o sossego alheio. Pronto. Não é outra coisa. É só pra isso. Eu tenho uma moto. Tenho. Bem caladinha, não faz nenhum barulho. Chega em casa, ninguém me escuta. Olha que coisa boa. Aí vem tu, trouxa, babaca, imbecil, idiota. Eu fico imaginando os engenheiros, né, da Honda, Yamaha, né? Estuda há anos pra tentar calar o motor de uma moto. Aí vem um doido desse, maconheiro, sabe? Corno, safado, perturbador do sossego. Acima disso tudo aí é corno, pra perturbar a vida de um idoso que tá querendo dormir de noite, alguém que quer estudar, ver uma novela, ver um filme, ver um negócio. Aí passa um doido, aqui vez outra passa um, aqui perto do estúdio, perto de casa. Aí eu pego o celular e faço o quê? Eu filmo. Oxi, tá aqui, ó. Filmo na hora, mando, sabe pra quem? Eu mando, filmo, dou o zoom, pego a placa, filmo o camarada, dou o zoom e mando pro meu amigo Coronel Simval. Eu já mandei bem uns 30. Passo a placa, se a viatura passar, encosta. Pronto, é só isso. Os meus amigos, um abraço para o Capitão Ícaro, que diz que não me vê ao vivo porque fica muito das vezes de plantão, mas vê a gravação depois pelo YouTube, pelo Facebook. Capitão Ícaro, um abraço, tamo juntos. Meu vizinho aqui atrás de casa. Eu passo para ele também, que ele não gosta de barulho, de moto sem cano. Agora, se fosse uma moto grande, aquela moto que o barulho dela natural já é um barulho bonito, aí é outra história, meu irmão.
Aí você tira onda. Mas tu, com a cinquentinha, sem um cano, liso, fedendo a maconha, vagabundo, numa popzinha sem um cano, homem, você é um otário. Você é corno. Tu acha que as mulheres acham isso bonito? Tu é um corno, tu é um doido, um idiota. Sabe? Que não sabe o que... Ah, meu pai amado. Agora são 8 horas e 26. Minha gente, o meu estilo de fazer rádio é esse. Quem tiver achando ruim, vá pra outra TV online, vá pra sua rádio preferida, certo? Vai escutar mentira. Aqui eu falo a verdade. Aqui eu vou meter o pau em quem tiver errado. Vou meter o pau em quem tiver fazendo besteira. E vou elogiar quem tiver fazendo coisa boa. Somente. Quem tiver achando ruim, ó aí. Tem aí rádio. Aqui em Guarabira tem 5 rádios. Procura aí uma rádiozinha. No Brasil tem mais de 10 mil rádios. Procure sua rádio preferida. Mude de canal, mude de YouTube. Não venha pra cá não. Aqui não é seu lugar não. Se você quiser escutar mentira, você tá no lugar errado. Certo? No lugar errado. Aqui o pau come. E o elogio também come quando tá certo. São 8 horas agora e 27 minutos.